Olá, pessoal! Chegamos na época de festa junina. Época boa, né? De muita comida, muita dança, muita alegria, fogos e fogueira. Quadrilhas. Mas por falar em fogueira, hoje eu vim aqui para contar para vocês a lenda da fogueira de São João. É uma historinha bem legal. Vamos conhecer? Então, reza a lenda que Nossa Senhora e Santa Isabel eram primas e estavam grávidas ao mesmo tempo. Por isso costumavam visitar-se. Santa Isabel ia ter o neném primeiro. E então ela combinou com Nossa Senhora. Prima, quando eu ganhar o neném, você vai me visitar? Então Nossa Senhora perguntou, mas como eu vou fazer para ir lhe visitar? Como é que eu vou saber? Então Santa Isabel falou, olha, quando eu for ganhar o meu neném, eu vou fazer um mastro lá no alto da montanha e embaixo eu vou fazer uma grande fogueira. Então, passou-se o tempo, passou. Um belo dia, à tardinha, Nossa Senhora viu ao longe um fogaréu, gente, muita fumaça. Então, Nossa Senhora falou, nasceu João Batista. E Nossa Senhora saiu correndo para visitar Isabel. Ao chegar lá, ela encontrou, gente, aquele bebezinho fofinho, tão bonitinho. São João Batista havia nascido. E por isso, todo ano, no dia do nascimento dele, dia 24 de junho, é comemorado o dia de São João. Gostaram da historinha e do São João? Bonitinho, né? Então, um beijo para vocês. Comemorem bastante, com muita alegria. Avisem para as pessoas que balão não pode, mas pode ter alegria, brincar com a família e em casa. Um abraço para todos.